que Jesus possa envolver a todos em muita esperança, porque a vida, esse nosso dia a dia, esse nosso cotidiano, é ao mesmo tempo o nosso templo e nossa religião. Porque é nesse dia a dia que nós procuramos agir, nos lembrando de Deus, nos lembrando da dor, resistindo ao sofrimento, fazendo com que nos melhoremos, não agindo com precipitação diante de alguma informação leviana. Então, é o nosso templo. Sim, a vida, porque é nela que existe Deus em nós e nós em Deus. Eu nunca vou me esquecer desse fato. Esse fato, eu tenho ele guardado desde 1994. Tal choque que me proporcionou o caso dessa criança. No dia 28 de julho de 1981, a mãe dessa criança deu entrada no hospital em trabalho de parto. Uma senhora em adiantado estado de gestação para que seu parto fosse adiantado, porque o seu médico constatara que o feto apresentava uma má formação digestiva no estômago. A parturiente já era mãe de uma garota de 18 meses e sabia antecipadamente que talvez o futuro bebê tivesse de ser submetido a uma operação para corrigir o defeito anatômico. A criança nasceu. Por sinal, uma bela menina de peso normal, portando uma oclusão intestinal. Além disso, o que era mais grave, definitivamente marcada pelo mongolismo, que a gente chama de síndrome de Down. O pai, um engenheiro de 49 anos, e ela, uma cirurgiã dentista de 40, ficaram horrorizados, traumatizados com a ideia de uma filha excepcional. Porque eles estavam aceitando com muito desalento ela ter que ser submetida, beber, a uma cirurgia no intestino. Mas uma filha com síndrome de Down, eles não estavam preparados para ter. Premidos pela circunstância inesperada, quando os convidados pelo pediatra para ir ao hospital darem orientação a fim de que a cirurgia fosse processada incontinenti no seu intestino, pai e mãe recusaram terminantemente da autorização. Os médicos foram claros. Sem operação, o bebê morreria. No entanto, para espanto geral, os pais decretaram infanticídio insensato, pronunciando-se textualmente: deixem-na morrer. Deixa ela morrer na mão de Deus. Se ela está com essa complicação no aparelho digestivo, declarou a mãe, Deus concedeu à minha filha uma chance de escapar à vida como deficiente. Vamos escutar Deus. Não damos permissão para ela ser cirurgiada. O pediatra, horrorizado, já tinha feito partos de tanta criança com síndrome de Down, que eram tão engraçadinhas, que continuavam, às vezes, tendo contato com ele. O pediatra recusou-se a cometer a eutanásia e transferiu o assunto melindroso para a competência do chefe do berçário social, que entregou o caso à justiça,
depois de infrutíferas tentativas para demover os genitores daquela atitude radical e injustificável, imagina! Deixar um filho morrer ali respirando. Um primeiro processo a portas fechadas decidiu em favor da operação. No entanto, o julgamento definitivo teria de ser realizado em audiência pública. Nesse interim, a criança foi transferida para um hospital infantil e lá algo inesperado aconteceu. Os cirurgiões locais negaram-se a fazer a intervenção, considerando que a decisão dos pais deveria prevalecer sobre a sentença judicial. Olha que absurdo! Olha, o juiz lutando pela vida, os outros médicos que foram chamados para operar lutando pela morte. Para complicar a situação da pequena, especial, após a audiência pública, vem o veredito final. Proceda-se segundo a vontade dos pais e que lhe seja devolvido o bebê. Imagina, o juiz entregou para os pais o bebê que poderia morrer se não fosse cirurgiado. A menina lutava. Com 11 dias de vida, segundo os prognósticos feitos no dia do seu nascimento, já deveria ter desencarnado. Eles disseram que no máximo 56 horas ela poderia morrer. Acompanhando de perto os acontecimentos dramáticos que se sucediam a cada instante, o chefe do serviço social, que já vivera a experiência de ter um filho com síndrome de Down, entrou com uma aplicação no juizado de menores e dois magistrados que mudaram de novo o destino da menina chamada Emma. Naquela mesma noite, a menina foi transferida para um hospital onde foi operada do intestino com sucesso num dia imediato. Felizmente, a sensibilidade jurídica de dois homens humanos, não só com a lei é dura, mas é lei, não, a lei também é humana, juiz também tem consciência e coração. Felizmente, a sensibilidade jurídica de dois homens conscientes consentia que prevalecesse o código divino: não matarás. Em recuperação normal, a criança ainda guardava a resolução definitiva dos pais em aceitá-la ou não. Imagina um bebezinho precisando de tomar banho, ser alimentado, ser acariciado, chorando, ficando lá no berço esquecidinho. Ah, não, é muito difícil. Uma coisa era certa, o serviço social do hospital já recebera 9 propostas de famílias prontas a adotar a criança, porque o caso vazou no hospital. E cada enfermeira, cada paciente, cada médico, todo mundo comentou o caso. Então o caso caiu no domínio público. A pequena Emma estava sendo tratada dentro das melhores condições possíveis pela comunidade hospitalar, que se outorgou o direito de se tornar mãe, já que seus pais estavam demonstrando total desamor e descuido por ela. Meus irmãos, quando o amor, a única substância capaz de tornar digna a existência na Terra, se apodera dos corações humanos, faz com que os rasgos de fraternidade
fraternidade e generosidade modifica os horizontes sombrios daqueles espíritos que reencarnam por situações dolorosas com finalidades expiatória ou provacional. Por este e por outro motivo, é que a doutrina espírita enfatiza de forma irretocável o cumprimento dos códigos do amor. Os códigos do amor. Não depende da mente de cada um que julga. Depende da consciência. De forma alguma, a prática da eutanásia deve constituir solução para potermos o sofrimento proporcionado por qualquer deficiência ou doença incurável. Nunca. Desdobrando o assunto, no capítulo 5 do Evangelho segundo o Espiritismo, item 28, encontra-se a seguinte pergunta proposta pelo admirável discípulo de Pestalozzi, Allan Kardec, aos Espíritos Superiores. Nosso querido Pestalozzi, tem alguém o direito de abreviar a vida do próximo, mesmo quando ele se encontra desenganado ou em estado de desesperação? E o Espírita Sublime, São Luís, respondeu com invulgar beleza e moralidade: em hipótese alguma, quem pode saber o momento em que uma existência findará? Os médicos deram 56 horas. A menina viveu 11 dias desafiando a morte. Aquele que se encontrar à beira de uma desencarnação pode retornar para começar uma vida nova. Um instante de vida de grande relevância para o ser humano poder modificar conceitos íntimos, retificar comportamentos mentais, reassumir atitudes e planejar o seu futuro espiritual. Ninguém tem o direito de praticar o homicídio por piedade. Falam: ah, ele está sofrendo muito. Gente, absurdamente, eu já ouvi várias vezes pessoas chegarem e falar: doutor Bezerra, meu parente está sofrendo demais, o senhor poderia pedir para ele morrer? O doutor Bezerra sempre diz: eu luto pela sobrevivência, pela vida. A vida desse paciente está nas mãos de Deus. E quando ele decidir, a dor dele cessa. Eu fico pensando: como pode? Como pode a pessoa falar: não, é porque eu amo muito, é porque eu tenho piedade? Mentira! É porque está cansada do trabalho? É porque não tem dedicação necessária? Não tem aquela cota de amor para dar? E às vezes receberam toneladas de amor. Porque muitos que não receberam nada dos pais, cuidam dos pais no fim de suas vidas. O indivíduo deve usufruir de todas as oportunidades, mesmo quando do padecimento se lhes são impostos pela enfermidade. É por meio do cadinho do sofrimento que a alma humana se depura, facultando a libertação do seu passado cheio de dívidas, erros, equívocos, liberando-os em definitivo da injunção casual para se tornar em verdade espírito feliz depois do trânsito da morte. Vocês vejam, eu fiquei sabendo que a criança havia sido adotada. Foi em 94, eu omiti o nome de todo mundo, de todas as pessoas envolvidas nesse caso, menos o da Emma, porque quando ela fosse adotada, a mãe poderia escolher outro nome.
Eu achei tão bonito o pediatra falar: quando ela for adotada, peçam para trocar o nomezinho dela, para não carregar para o resto da vida ainda uma lembrança de dor, de morte, de desamor. Olha, eu creio no ser humano. Quando eu vejo criaturas assim, que mandam entregar os pais a criança e para morrer se tiver que morrer, e outros que lutam pela sobrevivência, retiram da mão daqueles algozes e dão para as mãos do amor de uma vida digna, eu falo, o ser humano, ele é bom, sim. Porque se vocês forem ver, às vezes até uma pessoa que não tem sentimentos nobres, amam seus filhos e lutam por eles. Outros, com todas as condições, deixam seus filhos ao léu, sem nenhum acompanhamento, sem nenhum carinho, sem nenhuma educação, sem nenhuma advertência. Vamos ter piedade dos pequeninos que nascem. Sempre que vocês escutarem alguém nasceu, faça como eu faço. Toda vez que eu sei que uma criança nasceu, eu rogo a Deus e a Mãe Santíssima a proteção dos seus anjos guardiões para ela. E nesse momento que eu desejo proteção para todas as gestantes, para todas as criancinhas que desde o útero são rejeitadas e que podem ser espíritos amigos, protetores dos pais mais tarde, vou rogar todos vocês. Fiquem com Deus, sempre, sempre, sempre.